Olá, meus amores, boa tarde, tudo bem com vocês? E aí, como vocês estão em casa? Tudo bem? Se cuidando, ajudando papai e mamãe? Muito bem. Ah, e uma coisa mais importante: quem é que está indo lá no canal assistir as aulinhas da Tia Lu, hein? Não pode deixar de assistir as aulinhas da Tia Lu, hein? Ah, muito bem. Então, Prêmio, olha o que a Tia Lu colocou aqui. Olha que coisa legal. Tia Lu colocou aqui as letras do alfabeto. Lembra que a Tia Lu já ensinou para vocês todas as letrinhas do alfabeto? Muito bem. Agora eu quero saber de uma coisa. Quem é que conhece as letrinhas? Vamos lá. Que letrinha é essa aqui, Prêmio? Essa aqui, Prêmio, é a letrinha G. G, muito bem. E essa letrinha aqui, Prêmio, quem conhece? Essa aqui é a letrinha O. O de óculos, O de ovelha, né? O de ônibus. Quem mais, Prêmio? E essa letrinha aqui, quem conhece? É a letrinha U. U de urso, U de urubu, U de uva. Muito bem. E essa letrinha aqui, Prêmio, quem conhece? Essa letrinha aqui é a letrinha F. F de faca, F de feijão, F de fada. Lembra que a Tia Lu já ensinou para vocês a letrinha F? E essa letrinha aqui, quem conhece? É a letrinha R, Prêmio. E essa letrinha? A letrinha H. E essa? A letrinha J. A letrinha A. Tem a letrinha A no nome de vocês? No nome da Tia Lu tem. Luciana tem a letrinha A. A letrinha L. A letrinha B. A letra W. Muito bem, Prêmio. Agora, Prêmio, a Tia Lu trouxe uma atividade muito legal para vocês, hein? Eu quero que vocês façam em casa com a ajuda do papai e da mamãe, tá bom? Ó, vocês vão precisar, ó, de uma bandeja. Olha só que legal. Aqui, a Tia Lu colocou farinha de trigo, tá? Mas vocês podem utilizar, ó, o açúcar, o fubá, tá bom? Areia, se tiverem areia na casa de vocês, tá bom? E aí, nós vamos fazer, ó, o movimento das letras na farinha, utilizando, ó, o dedinho, tá? A Tia Lu vai pegar uma letrinha aqui, ó. E aí, nós vamos representar aqui na farinha, ó. Quem conhece essa letrinha aqui, Prêmio? Essa aqui é a letrinha O. E aí, eu quero que vocês façam o movimento dessa letrinha aqui, ó. Ó, letrinha O, Prêmio. Olha, que legal, viu? Como fica na farinha? Muito legal, né, Prêmio? Ó, a letrinha O. E aí, ó, vamos fazer outra letrinha, tá? E aí, eu quero que vocês façam em casa, tá bom? E aí, Prêmio, ó, na areia, nessa farinha aqui também, vocês podem fazer, sabe o quê? O nome de vocês, tá bom? Peçam ajuda pro papai e pro mamãe. Tudo bem até aí, Prêmio? Então, vamos fazer, Prêmio, esta letrinha aqui, ó. Quem conhece essa letrinha? É a letrinha H. Vamos fazer? Vamos lá, então. Ó. Aqui. Aqui. Ó. A letrinha H, Prêmio. Olha como ficou legal. Olha que lindo. Muito bem, né, Prêmio? E aí, vamos fazer outra letra. Viu que legal essa atividade? Para poder fazer o movimento das letras. Olha que legal. Muito legal. Vamos fazer outra letra. Que letra é essa aqui, Prêmio? Letra L. L de Luciana. De lua. De lápis. Vamos lá, ó. Ó. Olha aqui a letrinha L. Ó. Olha que legal. Muito bem, né, Prêmio? Parabéns, ficou muito legal essa atividade, né? Espero que vocês tenham gostado, tá? E aí eu quero que vocês façam essa atividade em casa com a ajuda do papai e da mamãe, tá bom, Prêmio? Ó, beijo, até o próximo vídeo. Fiquem com Deus, hein? Tchau!